século, uma postura mais liberal de final do século. Tá? E eu queria que você fizesse uma avaliação do movimento homossexual no Brasil hoje, se o caminho para a gente tentar quebrar esse preconceito seria através desse movimento organizado, ou seria um processo mais longo de educação mesmo. Tá, olha, eu vou falar essas coisas, mas é só a minha opinião, tá? Assim, eu não sou antropólogo, não sou sociólogo, nada. Quer dizer, é só o que eu percebo e tudo, né? Das minhas coisas. O que eu acho é que o caminho é o caminho, sabe? Tem, o que está em questão é a liberdade do espírito humano. Entendeu? Independente de ser minoria ou não. Porque eu acho que a situação está ruim até para quem é maioria. Sabe? Porque assim. Sabe, tá melhor para essas pessoas que oprimem as pessoas que têm poder, mas é uma parcela tão ínfima da população planetária que tá todo mundo mal, tá todo mundo sofrendo. E de repente, eu acho que essa questão de organização, de tentar se buscar um caminho, parte assim, acho que é uma questão do espírito humano, não é que a pessoa é lésbica ou gay ou judeu ou negro e tudo. O que eu acho é que hoje em dia existe a possibilidade de cada pessoa ter o seu chamado, entendeu? Então, por exemplo, assim, eu como gay, eu posso me colocar como indivíduo, como cidadão, como ser humano, tendo essa característica. Eu acho que é importante a gente começar a trabalhar o fato de que, pelo fato de que eu tenho uma característica diferente, eu não vou ser ostracizado, nem morto, nem vou ter direitos a menos que as outras pessoas, tá? Então, acho que essa é a primeira coisa. Cada pessoa é, assim, é uma utopia, é uma coisa fatalista, mas, assim, cada pessoa tem o direito de chegar e falar, como ser humano, eu tenho tal característica, e tal característica, e tal característica. Dentro de um processo político, a partir da Declaração dos Direitos Humanos, das leis que existem, que não são seguidas, mas, assim, da constituição de um país, da organização social de um país, é importante a primeira coisa, a pessoa exigir o direito à liberdade de expressão. E, em segundo lugar, a liberdade de ação, tá? Agora, dentro disso, na situação do Brasil, eu acho que a gente tem que pensar primeiro em nós como brasileiros e brasileiras, como eles falam, porque eu acho que, assim, de repente, se a gente puxa a brasa para a sardinha dos gays, entra em toda uma complicação que nós mesmos não sabemos resolver essa coisa. Começa pelo rótulo. Qual é o rótulo que vai se usar? Entendeu? A gente é gay, a gente é entendido, a gente é homossexual, ou como que é o golpe da... A gente é homossexualista, entendeu? Então, entra por aí, porque fica muito difícil de se organizar. No Brasil, eu percebo que a gente tem uma sexualidade, assim, tão bela, é uma coisa tão absurdamente, sabe, louca o que acontece aqui, que de repente, tipo assim, sabe, aqui todo mundo transa com todo mundo. Então, como é que a gente vai separar essa questão de tipo assim, eu sou só gay, eu sou só hétero. Onde que está a linha que define isso, entendeu? E a questão, por exemplo, dos transexuais, a questão dos travestis, entendeu? Sabe, nós somos um espectro muito grande, eu não sei se a gente conseguiria organizar as identidades sexuais não heteronormativas num grupo só. Isso é uma coisa muito complicada e cada grupo tem a sua linha, entendeu? Então, eu acho que o mais importante é a gente, cada grupo, ou seja, lésbico, ou negro, ou homossexual, bofão, Barbie, entendeu? Sadomaso, sabe? Sabe, bichinha que usa óculos é intelectual, entendeu? Sabe? É de repente a gente deixar claro que cada um tem direito à sua vida, à sua opção, contanto que não faça mal a ninguém. Isso ser respeitado politicamente, socialmente, e a partir daí começar a se trabalhar, entendeu? Eu acho que eu falei assim super enrolado, mas eu vejo que é mais ou menos por aí. Eu acho que o movimento homossexual brasileiro, assim, o movimento da liberação homossexual no Brasil, esbarra numa coisa que a gente não tem cultura. A gente não tem uma tradição de se organizar, a gente não tem uma tradição de comunicação, de troca de informação, e eu acho que o mais importante é a gente passar o máximo de informação possível. Porque a ignorância é a vizinha da maldade. Então, quanto mais pessoas chegarem e tiverem a coragem de falar eu sou assim, melhor para todo mundo. Porque, assim, vai acabando, vai minando um pouco o preconceito que parte do medo e do desconhecimento, entendeu? Então, quanto mais pessoas chegarem e
colocarem, olha, eu tenho uma vida digna e eu não sou igual a você, isso é uma coisa importante de ser feita. E eu acho que isso pode ser feito usando as armas que eles usam. Os meios de comunicação de massa, a arte, entendeu? A questão da educação, você assim, chegar para os jovens, entendeu? E colocar certas coisas e ver como que isso pode ser feito, né? Eu acho que um jornal, uma entrevista, sabe, uma música, sabe, o próprio um círculo de amizades é muito importante. Eu acho que o nosso papel agora, nesse momento, eu acho que pode ser uma coisa da gente buscar pessoas que estejam em dúvida, que estejam oprimidas e tudo, estender uma mão a essas pessoas, entendeu? Um jovem, sabe, como é que a gente fala? Com uma certa consciência, eu não vou chegar, de repente, falar com pessoas que são notoriamente fascistas, que eu posso perder meu emprego e tudo. Mas sempre que houver uma abertura, sabe, ir colocando certas coisas, porque eu, pelo menos, eu descobri que, sabe, se você tem uma postura de coragem, as pessoas respeitam. E se a pessoa não respeita, se de repente aquelas pessoas com quem você anda não vão te respeitar, então você se afasta dessas pessoas. Sabe? É, você se afasta das pessoas e procura pessoas que vão te entender, sabe? Porque a solidão é a pior coisa do mundo. Eu acho que a solidão é o grande problema. E sempre essa coisa da informação. E se você dá numa porta fechada, procura uma porta que vai abrir. E eu acho que é uma coisa da gente buscar informação, sempre buscar o máximo de informação possível para perceber que hoje em dia na nossa sociedade, pelo menos é a minha opinião, sabe, se oprime usando a nossa cultura, usando o nosso dom, entendeu? É, por exemplo, a gente já está vendo que a mídia, o marketing, já está usando a homossexualidade para vender, né? A gente tem uma campanha da Folha, por exemplo, e está se descobrindo o grande potencial econômico dos homossexuais aqui no Brasil. Quer dizer, uma coisa que pode ser que demore um tempo ainda para quebrar as barreiras morais, mas eles já descobriram e já estão usando isso. Você acha que isso daí é uma faca de dois gumes, ao mesmo tempo que leva o homossexualismo para a televisão, no caso da assinatura da Folha, por exemplo, também não corre o risco de estigmatizar ou piorar mais ainda a situação? Eu acho que, dada a nossa história, quanto mais se falar e quanto mais existir modelos, mesmo que seja um modelo negativo, melhor. Entendeu? Então, sabe, é aquela questão do travesti, entendeu? Os travestis abriram caminho para todo mundo. Para todo mundo. Sabe? A bicha da rua, entendeu? Ou bem ou mal, a Geni que leva a pedrada e tudo, tá segurando a mão, onda para todo mundo. Porque depois dele pode ter vindo o médico, que é gay, que é um pouquinho assim e tudo. Se lembra quando passou aquela coisa de, ah, ele é um rapaz muito educado, entendeu? Então vão se abrindo as portas nesse sentido. E eu acho que, a não ser que seja uma coisa fascista, como os estereótipos do programa do Sr. Chico Anísio, aquilo não deve existir nunca, entendeu? Rádio Transamérica, Rádio Cidade, que tem a bicha cômica que fica, isso não deve existir nunca. Agora, uma situação onde parece, assim, por exemplo, não sei, a minha mãe me falou desse anúncio também, que é o rapaz que está indo para casa dos pais e leva o namorado, não é? Pelo que a minha mãe falou, isso não foi feito de uma forma perniciosa, tá? Agora, nesse sentido, eu acho que é interessante. Agora, resta saber se isso vai vir acompanhado das leis. Entendeu? Porque pode colocar anúncio de Estado de São Paulo com os gays lá. Não me interessa, meu filho. Eu quero no estatuto, no código do município, não pode haver discriminação por identidade sexual. Porque senão fica que nem os gays lá dos Estados Unidos. Entendeu? Que acham que estão muito, muito bem, mas não tem nenhuma lei para proteger eles, não. Essa coisa de Filadélfia, desse filme, é exatamente o que acontece. Então as bichas têm padeiro gay, açougueiro gay e tudo, mas o dia que um cara, um fascista, quiser prender todo mundo, prende. Porque não tem nenhuma lei que proteja. A maior parte dos estados não tem. E eles, inclusive, têm tem uns 14 estados americanos que, se você flertar com outro cara, você vai preso. É só que são leis que não são usadas. Mas a lei está lá clara, entendeu? Então, sempre escrever carta para o jornal, aparecer na televisão, falar, entendeu? Quando de repente, tipo assim, acontece qualquer coisa, o cara foi assassinado, vamos falar, escreve carta para o jornal. O jornal fez uma coisa ridicularizando alguém por causa da sua identidade sexual, escreve para o jornal, mesmo que seja uma carta. A questão da AIDS ter tirado o véu dessa discussão sobre homossexualidade, como é que você enxerga isso? O Brasil está mais gay agora, depois? Não, eu acho que tirou o véu da sexualidade.
não da homossexualidade, entendeu? Agora, eu acho que tá mais ou menos por aí, entende? Porque continua que de repente as pessoas que transam escondem, entendeu? É só que de repente agora fica difícil de esconder, né? Porque de repente o cara que é casado com a menina, de repente transou, pegou o vírus da AIDS e ele passa pra menina. E esse é um problema muito sério que tá acontecendo hoje em dia, são de mulheres e crianças que não tem absolutamente nada a ver, sabe, com a questão, e estão acontecendo tragédias por aí, né? Por causa dessa hipocrisia do homem brasileiro, eu acho. E não é assim que o homem vai pegar a AIDS ou não vai pegar, mas isso só implica que existe um duplo standard de comportamento, né? Quer dizer, e aquilo, né? Aqui no Brasil, a questão homossexual eu vejo da seguinte maneira: o que existe é o papel masculino e o papel feminino, só. Se você tem um comportamento masculino e se porta como homem, você pode fazer o que você quiser, contanto que as pessoas não saibam, entendeu? Não é problema nenhum. Agora, se você tem uma postura feminina, entendeu? Você é considerado gay. Tanto é que eu tenho alguns amigos que são educados, finos, sensíveis, todo mundo acha que é gay. E não é. E as pessoas não acham que eu seja gay. Por quê? Porque eu tenho uma postura masculina, me coloco, assim, eu tenho uma visão masculina, entendeu? E as pessoas confundem isso, elas não conseguem perceber a questão da identidade sexual fora do heterossexualismo como uma coisa fora do pequeno mundo deles. Então, um tem que ser o homem e o outro tem que ser a mulher, sabe? Se é um casal gay de meninas, fica todo mundo, ah, mas como é que elas fazem sem uma piroca? Entendeu? E não é absolutamente isso, quer dizer, tem que se acabar com esse modelo hétero, que não é o único modelo. Aliás, Freud já dizia que se existe uma perversão, a perversão é se pegar um modelo da sexualidade humana e impingir esse modelo para todo mundo, porque todo mundo sabe que nós somos pansexuais, por novos perversos, desde pequenos, né? E que isso é uma coisa cultural. Eu sei que pelo jeito que eu estou educando meu filho, entendeu? Então é uma coisa complicada, porque de repente, assim, até que ponto a sexualidade não é uma coisa cultural? Como é que você vai saber? Entendeu? E assim, passando um pouco mais atrás, aquela questão que eu falei, isso não foi uma coisa espiritual? Nada disso que os kardecistas falam, que o gay foi uma mulher na outra casa. Não, às vezes existe um terceiro, uma terceira característica, entendeu? Existe o perfil masculino, existe o perfil feminino e existe o neutro, que é uma mistura dos dois. E eu acredito que a humanidade está caminhando para isso. Porque não vai ser possível a gente ficar nessa... Né,